sistema Fecomércio RS apresenta a energia que circula, o clima que vira, a força que rola, o aperto que passa, a ideia que troca, a gente que toca, o desejo que anda, o tanto que gera, a vida que gira. Sistema Fecomércio RS. Com você, a gente faz a economia girar. Com você, a gente faz a vida se movimentar. Todo dia é um novo desafio. Acordar cedo, trabalhar até tarde, não fechar ao meio-dia. Feriado não é descanso, é oportunidade. Pedido após pedido, venda após venda, a gente sabe como você se sente. Melhor que isso, a gente trabalha para você se sentir mais seguro, mais preparado, mais forte. E para isso, estamos sempre prontos para representar o varejo. Precisa de ajuda a qualquer hora? A gente dá uma força. De ajuda para agilizar a papelada? A gente dá uma força. Precisa crescer? Já sabe, a gente dá uma força para você, para sua loja, para o seu futuro. Porque a gente faz o varejo mais forte. Cindy Lojas Porto Alegre, 80 anos. A vida é assim. Chove, faz frio, acaba a luz. É, a vida é assim. Chove, faz frio, e quando você menos espera, acaba a luz. A vida é muito melhor quando você está bem acompanhado. E é isso que inspira a Unimed a estar sempre do seu lado. Cuidando de tudo para que cada um dos seus planos comece a ser realizado hoje mesmo. Cuidar de você. Esse é o plano. Unimed. Olá, senhoras e senhores, programa Opinião Livre de hoje, direto do Mesas TI do CEPROGS, o último Mesas do ano, com a palestra do Andrés Blazoudakis, um grande visionário, um empreendedor, um apoiador de startups. Sem dúvida vai ser um grande Mesas TI. Fiquem conosco. Satisfação conversar mais uma vez com o vice-presidente do CEPROGS, o Donald Reis, hoje recebendo o Andrés. Prazer te encontrar, Donald. Muito bom contar contigo de novo, meu querido amigo, né? Primeiramente, parabéns por todas as homenagens que tu tem recebido por outras entidades de classe. A gente fica muito feliz que o teu trabalho tenha um total reconhecimento em todas as comunidades empresariais. Me parece que tu te tornou um jornalista e um grande comunicador, representante do empreendedorismo gaúcho. Então, te agradeço por ser um jornalista focado nessa área, Diego. Parabéns mesmo, de coração. Muito obrigado, querido amigo. E olha, eu devo muito a vocês, viu? Há muitos anos acreditando justamente nessa defesa do empreendedorismo, das liberdades, da livre iniciativa. Eu tenho a agradecer a vocês. É, a gente vai ficar se agradecendo o tempo inteiro, mas é que a gente tem a mesma filosofia, os mesmos valores, a mesma proposição e os mesmos entendimentos do que seria uma sociedade ideal, segura, tranquila e evolutiva. Então, acho que é por isso que o reconhecimento está chegando até a ti. Último, vamos dizer assim, o mais recente. Sabe quando a gente lança livro? Eu lancei o meu quarto livro no ano passado, Dona Dia, eu disse assim, ah, esse aqui é o meu último livro, e me corrigiram. O pessoal dos livros disse, não, é o mais recente. Tá? Então nós temos aqui esse de dezembro, que é o último do ano,
né? O mais recente Mesas TI, que vai ser especialíssimo, né? É, pelo que a gente está reparando na audiência, do número de convidados que confirmaram presença, a gente está atingindo, digamos assim, lotação máxima aqui no local do evento, né? É, eu vou tentar resumir o seguinte: o Rio Grande do Sul já conseguiu ser representado por quatro grandes expoentes como empresários. A gente está falando do Zé Renato, com a história bonita que ele fez na GetNet, agora seguindo com a Forol. Anteriormente a ele, o Marcelo Lacerda, com a questão do Terra, que teve uma audiência monstruosa aqui, né? Os fundadores da XP Investimentos também. A gente chama essas empresas de unicórnios, né? Esses criadores de empresas acima da linha de uma média, né? Eles são fora da curva. E a gente não poderia deixar de contar com o Andreas aqui, junto com conosco, porque ele tem uma história muito rica, não é uma história de ontem, não é uma startup, ele tem muita densidade e ele tem características muito próprias que a gente, como organizador do Mesas, o que a gente quer entregar? A gente quer entregar uma experiência e um conteúdo que faça com que, inclusive, choque os nossos princípios, as nossas ideias, mas que tenha o mesmo valor, né, de gerar um bom negócio, de gerar emprego, de trazer renda, de satisfação do acionista, e que isso traga para a economia digital do Rio Grande do Sul um impacto forte. Então, essa é a chave de ouro do final do ano do Mesas. Qual é o segredo, Donald, para se ter sucesso na área de TI? Muitos jovens que hoje estão surgindo no mercado aí, estão vendo para que áreas eles vão. Há aqueles que naturalmente estarão a vida toda na TI, mas muitos veem TI como uma área de oportunidades. Qual é a tua visão sobre isso? Não, eu vou te dizer o seguinte, alguns dos pontos que a gente observa nesses empreendedores é que eles são muito desapegados a preconceitos, são muito desapegados ao medo de errar, são muito desapegados ao problema do fracasso, né? O erro é uma coisa e o fracasso é uma outra situação. Pior, eles não têm, digamos assim, eles conseguem minimizar essa zona de risco em relação à média, né? E depois eles têm um hábito de crença muito diferente, né? É como se hoje, tu deve ter reparado, por exemplo, se a gente pegar o esporte, o surf, né? O surf é muito interessante, porque tu tá dentro d'água, primeiro tu tem que varrer a arrebentação. E não é todos que chegam até o fundo. E segundo, tem a categoria das ondas. E no tamanho de ondas, esses caras são big riders. Eles descem ondas muito grandes e eles estão preparados para isso. Eles estão preparados para tomar um caldo, para ficar debaixo d'água, para sentir adrenalina. O movimento de trabalhar em empresas fora da curva tem uma adrenalina e um mental diferente, uma frequência diferente. Eu estou extrapolando daqueles padrões assim, que o planejamento é muito refinado, né? E talvez, Diego, talvez... Me lembra até de uma frase do Romário, né? Quando ele foi justificar o sucesso dele como um grande jogador, ele disse: ah, papai do céu, esse aqui é o cara. Boa, boa. Muito bem. É, tem muito de vocação, né? Sem dúvida, né? Totalmente, porque tem coisas que eu tenho certeza que muitos empreendedores dizem: mas eu faço isso. E talvez faça até melhor. Bom, mas então a gente traz o cara para te continuar tentando achar onde é que tu vai fazer diferente, não igual ou melhor, né? É isso aí. Querido Donald, um grande abraço. Eu te agradeço. Também quero aproveitar o nosso programa para te parabenizar. Tu é daqueles gremistas bacanas de conviver. Merece ver teu filho curtindo em ser campeão. Não tem coisa melhor do que isso, né? E o caso recente do Grêmio, independentemente do que o futebol é um esporte controverso, mas é apaixonante por causa disso. E sempre tem alguma coisa de gestão, né? Se não foi a gestão de recursos humanos que houve no vestiário, talvez tenha sido a gestão que conspirou tudo junto para que o Grêmio, desde o ano passado, já vinha ganhando e esse ano culminou. E quem sabe vão fazer o crime lá agora de novo, chegando numa final com o Real Madrid, se o Real Madrid também chegar. Valeu, um grande abraço. Bom final de ano, muito obrigado. Estamos juntos na festa, vou estar com vocês com muita honra na festa de fim de ano do Ceprore. Beleza, então final de ano bom e Natal eu te dou depois. Valeu. Abração.
Bem, o Anderson Aquino, que está aqui comigo, é o gestor de novos negócios da 4Way, que é uma empresa de São Paulo há mais de 2 décadas no mercado de TI, expandindo agora, abrindo seu leque para outros mercados e entrando aqui no Rio Grande do Sul. E olha, vocês não podiam ter sido mais felizes do que escolher o Mesas TI para se associar como patrocinador Silver. Cumprimentos, Aquino. Muito obrigado. Primeiramente, é um prazer estar aqui. Eu já conhecia no passado, já tive oportunidade, eu presidi uma outra multinacional e já fui patrocinador, tive a oportunidade de desenvolver o mercado aqui e sei do potencial. Quando iniciei as operações na 4Way, foi uma sugestão minha estarmos voltando para o mercado aqui. Estamos ampliando aqui no Sul operações e nos Estados Unidos também. Conta um pouquinho para mim da 4Way. São 22 anos de mercado? 22 anos de mercado, com foco no mercado segurador, no segmento segurador. E do início do ano de 2017 para cá, nós começamos com o desenvolvimento de soluções de inteligência artificial, SAP, e efetivamente foco em soluções web. E agora, esta nova abertura de mercado aí, a ampliação desse leque? Essa ampliação se dá pela entrada de novos sócios e pela necessidade também de adequação do mercado nacional. Vocês falam de faturamento da empresa, publicamente? Nós não divulgamos dados, né, em geral, mas hoje nós estamos com faturamento da ordem de 4 a 5 milhões mês. Está bem, né? E expandindo e crescendo. Sim, sim, graças a Deus expandindo. O nosso foco hoje, para o ano que vem, nós temos aí a expectativa de dobrar o valor do faturamento para o ano que vem. Opa, mas com base em que assim que vocês fazem essa projeção? Com base nas operações e nas oportunidades que nós já temos hoje em desenvolvimento. Isso, e esse foco está bem calçado. Sim, só em novos negócios hoje, a estimativa é que nós dobremos o faturamento para o ano que vem. Fala de um produto da 4Way assim que se destaca. Quando o mercado segurador, por exemplo, quando você transfere um carro para outra seguradora, o sistema que transporta o bônus que você tem de uma seguradora para outra pertence à 4Way. Esse é um dos produtos que nós temos no mercado segurador. De todo o Brasil? Todo o Brasil. Que beleza, hein? Sim. E é fundamental você ter um bom bônus para ter um seguro mais baixo. Eu recomendo, eu recomendo. E aqui então nós estamos com muito roubo de carro aqui. Tem muito aqui? Muito, é. E por isso o bônus é importante. Sim, esse é um dos produtos que nós desenvolvemos. Temos aplicações web voltadas também para o mercado segurador. E hoje nós estamos desenvolvendo aplicações chatbot, por exemplo, onde nós focamos em oportunidades, em auxílio das empresas a buscar os novos mercados, novos segmentos e novos clientes aí através de inteligência artificial. Aquino, parabéns pelo trabalho. Muito obrigado pela atenção. Ricardo Abel, que está aqui comigo, é diretor da Digital Business, patrocinador Gold aqui do Mesas TI, uma empresa daqui que hoje já está expandida para todo o Brasil. Ricardo, prazer te encontrar, cumprimento. Muito prazer, Diego. Como é que vai? Tudo bem? Tudo jóia. A tua base hoje é Porto Alegre ou São Paulo? Olha, Diego, na realidade a gente hoje começou em Porto Alegre, 7 anos atrás, porém a gente hoje tem a maioria do nosso atendimento na região sudeste do país, né? Sudeste e Estados Unidos, Nova York, né? A gente tem alguns clientes em Nova York que nós atendemos, é um primeiro processo de expansão, mas nosso grande foco comercial hoje é sudeste, né? Já montaram um escritório então na Big Apple? Ainda não, mas a gente na realidade tem hoje comercial em Nova York, está atendendo alguns clientes, né? O Banco Safra é um bom cliente de referência que a gente atende hoje em Nova York. Ainda não? Ainda não, mas a gente está principalmente focado na região sudeste, né? O nosso grande foco hoje é a expansão, principalmente no Brasil, né? Mas Estados Unidos, ano que vem, a gente tem uma intenção muito grande de estar montando uma operação mais consolidada lá, né? A gente acaba fazendo um atendimento a nível de nearshore, né? A gente trabalha remotamente aqui do sul do país e atende tanto Nova York como sudeste, tudo centralizado nas nossas 3 unidades produtivas aqui em Porto Alegre, Rio Grande e Estância Velha. Que legal, olha, fico feliz de saber. E quero que tu nos conte um pouco da operação, tu que és fundador da empresa. Isso, é. Diego, tudo começou, na realidade, com a primeira empresa do grupo, que é a RCA Digital, né? A RCA Digital, ela é uma empresa com foco de desenvolvimento de software, né? Então, tecnologias como .NET, Java, aplicativos tanto para
iOS e Android. E nós temos mais 4 empresas, né? Uma também em desenvolvimento de software, que é a SharePrime, uma empresa focada em colaboração e business intelligence, né? Principalmente em produtos da Microsoft, Power BI e SharePoint. Nós temos uma outra empresa focada somente em experiência do usuário e design, que é a La República. E nós temos também a Máquina, que é uma empresa focada em media display, publicidade para internet. A gente brinca normalmente em palavras mais tradicionais, banner e vídeos para internet, né? E a gente tem agora a nossa quinta e última empresa, que foi uma aquisição nos últimos 3 meses, que é a Anyshare, uma empresa focada em Wi-Fi Marketing, né, e é onde até prestou serviço já aqui para o CEPROGS, fez agora a última instalação do FIC que houve aqui em Porto Alegre, né? Então a gente é uma empresa que faz marketing dentro de ambientes com Wi-Fi controlado, né? Isto é, nós disponibilizamos toda a infraestrutura e nós fazemos ações, ativações de marketing dentro das pessoas que estão conectadas dentro dessa rede. Por exemplo, se tu vai num shopping center, né, que várias vezes acontece, ou de um aeroporto, você se cadastra ali para ter acesso ao Wi-Fi. Exatamente. Se cadastra e eu tenho todo o acesso aos dados, obviamente sempre com o opt-in, né, a permissão do cliente. E vou dar um exemplo, um cliente nosso, iPlace. iPlace usa a tecnologia da Anyshare, né? Então hoje, por exemplo, eu tenho um mapa de calor da loja, né? O nosso cliente, ele consegue visualizar, por exemplo, os pontos de maior circulação do seu varejo. Consegue ter uma medição, por exemplo, de visitantes, de passantes em cima da vitrine. Então é uma solução para varejo muito interessante, mas não se aplica só em varejo. Por exemplo, nós estamos agora fazendo uma negociação com um grande banco no Brasil, que o foco é feirão para venda de financiamento de automóveis, né? Então, na realidade, a gente vai fornecer o Wi-Fi gratuito dentro desse feirão, desse grande feirão, e vai conseguir ter um mapa de calor do feirão e, principalmente, fazer ações de marketing. Isto é, esse banco vai poder mandar um SMS, um push notification para esses clientes e eles terem informações e até mesmo descontos. Um cupom de desconto, por exemplo, ó, vem aqui, converse com o nosso revendedor ali no stand X e você tem um desconto especial, por exemplo. Maravilha, cumprimentos pela Digital Business. Muito obrigado, obrigado. Ficamos à disposição, valeu. Bem, o Wagner Bergosa, que está aqui comigo, é o responsável pelo POA Hub de Porto Alegre, da Prefeitura, e startups, a área de startups. Ele é administrador de empresas, fazendo também agora uma formação em economia. Cumprimentos, Wagner. Bom dia, Diego. Tudo bem, é um prazer estar aqui. É bom prestigiar esse evento, o CEPROGS, que é uma instituição forte, tá podendo abraçar a área de startups, que a gente sabe que é uma área muito importante, porque ela traz a inovação e estimula o empreendedorismo para a cidade de Porto Alegre. Vocês têm focado nisso, né? Eu tenho visto algumas publicações que vêm lá da área de empreendedorismo, de TI, de startups da prefeitura. Vocês querem isso, né? Quer dizer, que a cidade se desenvolva cada vez mais. Sim, esse é um foco hoje de Porto Alegre. A gente quer tornar a cidade mais inovadora. A gente tenta estimular o empreendedorismo e inovação nos eventos que já tem. A gente não tenta inventar a roda. Então, eventos, o CEPROGS faz um evento, a gente vai lá e tenta conectar. A gente conecta com o Startup Weekend também, conecta com a URGS, PUC, sempre que tem eventos, a gente tenta conectar e potencializar esses eventos. Como é que tu está vendo o setor na capital? Na minha visão, o empreendedorismo em Porto Alegre é muito forte. A gente precisa estruturar esse setor para que todas as entidades caminhem junto. As associações de classe, as universidades e o poder público possam alinhar as expectativas e caminhar junto, coordenando os esforços. E isso tu vê que começa a acontecer? Sim, a gente está aliando bastante com o CEPROGS, as universidades. Um exemplo é o que o POA Hub está fazendo, né? A ideia do POA Hub é ser uma rede de relacionamento entre vários entes de empreendedorismo e inovação de Porto Alegre. Hoje a gente tem o POA Hub 1, que é o POA Hub da Prefeitura, em apoio da Prosempa e da IPTC, que eles sustentam o espaço. E a gente tem um coworking público que a gente acaba focando em startups e negócios de tecnologia que estão precisando de um incentivo, um espaço ou uma sala para ter um evento, alguma coisa, que não, ainda ele, são empresas que não têm condições de ter um espaço próprio ou pagar um coworking. Como eles não faturam ainda, esse espaço acaba sendo uma alavanca para eles e poderem crescer. E o POA Hub também tem na PUC, que é um coworking, que faz parte da Raiar, e na Unicinos. E a gente tem expectativa de lançar em breve outros POA Hubs. Muito bom. Cumprimentos, um abraço, Wagner. Obrigado, Diego.
Bem, o Andreas Blazudax, que está aqui comigo, é um grande empreendedor há algumas décadas, mais de 20 anos, no empreendedorismo, na área digital, na área de TI, na área de startups. E é o palestrante de hoje aqui do Mesas TI do CEPROGRESS. Título da palestra: Inovando de forma disruptiva no mercado competitivo de online to offline. Olha, grande expectativa, casa cheia para te ver, Andreas. Cumprimentos. Obrigado, hein? O título parece complexo, né? Mas eu vou tornar isso fácil, né? Vou fazer explicações bem, bem fáceis de entender como é que a gente faz para inovar de maneira contundente nesse setor aí. Conta para o nosso telespectador do que nós estamos falando. Basicamente é o seguinte, para quem trabalha com tecnologia, né? A tecnologia virtualiza as coisas há bastante tempo, né? Então é o mundo virtual do mundo virtual, né? De alguns anos para cá, houve uma nova tendência que é o online fazer uma colaboração com o mundo offline. E essa ligação que é a mágica do negócio, né? Vou te dar alguns exemplos. Por exemplo, em algum momento da nossa vida, a gente deixou de pedir táxi abanando o dedo na rua. A gente passou a apertar um botão e a mágica do online, que é o usuário está online, e o motorista de táxi que estava offline, se juntarem. Então, hoje é o ponto, a um botão de distância de você, você tem um motorista de táxi. Isso acontece com uma série de coisas, com pedido de comida, ou reservar um hotel. Então é a ligação do mundo online com o offline. Essa é a mágica que está acontecendo nos últimos 5 anos. Está explodindo o mundo afora, não é só no Brasil. E isso é inexorável, né? Ele gera abundância. Então o efeito das cidades, desse movimento de online to offline nas cidades, ele gera uma abundância. Por exemplo, Porto Alegre tinha, sei lá, alguns milhares de taxistas, né? Hoje tem... triplicou, quadriplicou, então gera uma abundância. Você é 2 minutos, você pede um táxi. Até quando demora 4 minutos, 5, você fica preocupado, né? Quando você fala táxi, você está falando os motoristas dos aplicativos também? Incluindo os aplicativos, incluindo. Porque nós como consumidores, a gente entende que num táxi eu quero me movimentar de um lugar A para um lugar B. Perfeito. Não importa se ele é laranja, se ele é amarelo, se ele... Ele é um motorista de táxi para nós, né? Sabe que agora na final da Libertadores lá em Buenos Aires, eu estava com meu filho, com um amigo dele, e eu fui do aeroporto de Uber para o estádio. É, eram uns 20 quilômetros, né? Cara, foi muito legal, porque o sujeito era um engenheiro, foi conversando com a gente, nos largou e disse, eu vou cuidar para largar vocês no lugar certo. Isso há alguns anos era impensável. Sim, era impensável. Eu conheci isso há 5 anos atrás e é interessante, eu vou contar um pouco sobre isso na palestra, né? Nós, de tecnologia, somos criados pelos Estados Unidos, então é tudo Vale do Silício. E esse tipo de relação online to offline, ele vem da China, ele vem do outro lado do mundo, né? E lá a gente brinca que não é outro país, é outro planeta, né? Basicamente. Então, eu estou trazendo alguns cases da China, né? E o case de táxi, ele é da China, né? O Didi, que é o grande player de táxi lá, é algumas vezes maior que o próprio Uber, né? Então, é muita informação nova que não circula nas redes aqui, porque não é do Vale do Silício, é da China, né? Está escrito em outro idioma. Eu estou trazendo aqui, eu conheci isso há 5 anos atrás. Andreas, é real isso que daqui a 5, 10 anos vão existir profissões que nós nem sabemos ainda? É quente isso. É com certeza, né? Porque isso é um negócio espetacular e ao mesmo tempo assustador. É assustador, mas isso vem pro bem da gente. Nós vamos... Dizem que a gente vai continuar se deslocando, mas por prazer. Hoje você se desloca por necessidade. Então, se você pensar, né, se atravessar a cidade para chegar no escritório e ler os seus e-mails, que sentido faz isso? Não faz sentido nenhum. Então, daqui a pouco você vai, por exemplo, e por outro lado, as pessoas que transportam pessoas, que são os motoristas de aplicativo, estão crescendo a cada dia. Para quê? Vão te levar para lugares de lazer, esse tipo de coisa. Então, eu vejo com bons olhos isso, tá? Se você quiser conhecer um pouco mais, eu sugiro que vá para a China, você não vai enxergar o futuro, vai enxergar o passado, porque isso já é assim lá há 4, 5 anos atrás. Como é que eles conseguiram dar esse salto tão grande? Normalmente dizem, né, quem está atrás acaba dando um salto, uma onda para frente. Então, se você vê na China, não chegou a ter internet nos computadores, já pulou direto para a internet no celular. A população não chegou a ter cartão de crédito, já pulou para o pagamento com código de barras. Praticamente o cara não chegou a ter dinheiro na mão, ele trocava lá o saco de arroz, né? Por outra mercadoria, ele passou já hoje a ter um celular. Então, a China pulou várias ondas e ela perdeu algumas de tecnologia. Por exemplo, a onda dos computadores, eles perderam. A do celular, eles já pegaram pela mão com o Android, né?
A próxima onda que a China vai viver é a onda da inteligência artificial. Esse eles estão entrando de cabeça. Então, é na inteligência artificial que vai residir a possibilidade de novas profissões, né? Então, fiquem ligados nisso, porque estudem bem o assunto, que é aí que está o futuro. Como é que vai ser isso? Como é que vai ser a inteligência artificial na nossa vida? Então, eu tinha falado que esse tipo de ligação online com offline, ela gera abundância de recursos. De uma hora para outra, aparecem milhares de motoristas à sua disposição. A abundância de recursos gera quantidade de dados. A quantidade de dados, você consegue fazer o que a gente chama de machine learning. Os equipamentos começam a aprender com esses dados. Ah, quer dizer que o fluxo de Porto Alegre às 6 da tarde é todo para o lado do aeroporto? Então, as máquinas começam a aprender. Daqui a pouco, tem a terceira fase, que é da inteligência artificial. Vamos aplicar a inteligência artificial nisso. Então, vamos ver que tipo de alerta a gente vai mandar para os motoristas às 6 da tarde. Então, essa é... E aí vai se criar eventos repentinos do lado do aeroporto. Daqui a pouco as próprias empresas vão liberar mais cedo, o cara entra antes, sai antes, sei lá, a coisa vai se modificando. Sim, sim. De tanto repetir aquele dado, a máquina aprende, não precisa programar ela, ela aprende dizendo, pô, todos os dias acontece isso. Vamos repaginar a cidade por causa disso. Você tem um exemplo disso, se o sujeito tiver que se deslocar do trabalho para casa, né? Se ele realmente precisar, porque muitas das vezes ele vai ficar na sua casa, ou na praia, onde for, né? A tua base hoje, tu como um grande investidor, um grande empreendedor? A minha base, eu estou retornando para Porto Alegre. Porto Alegre, para mim, eu nasci aqui, eu sou porto-alegrense, gaúcho, né? E fiquei fora 20 anos, fui fazer minha história em São Paulo. São Paulo ficou pequeno, acabei fazendo toda a América Latina, depois Vale do Silício. E por último, fiz a conquista da China. A gente lançou um aplicativo lá na China, que é o aplicativo de crianças. E agora eu estou voltando para Porto Alegre para fazer a aplicação local, no bairro, sabe? Então eu saí do global para voltar para o local e aplicar em Porto Alegre. Minha base é Porto Alegre, a partir de outubro do ano passado. Qual é o grande empreendimento teu que tu participaste, que tu consideras assim o cartão de visita? Olha, eu vou mostrar um pouco aqui dois cases, né, as informações que eu posso mostrar a respeito do iFood. Nós entramos no iFood, ele tinha menos de 15 mil pedidos por mês, já passou de 5, 6 milhões por mês, então cresceu centenas de vezes. E o outro é o Play Kids, que eu pessoalmente ajudei a criar. Apesar de não ter filhos, né, eu brinco que hoje eu tenho mais de 10 milhões de filhos, que são os usuários ativos por mês, e está em número 1 em 25 países. Então esses dois cases para mim são um pouco da minha história de vida dos últimos 15 anos de inovação. Que beleza, olha, vai ser uma grande palestra, tenho absoluta certeza. Cumprimentos. Muito obrigado, Diego. Obrigado. Prazer aqui. Igualmente. Desce, chove, faz frio, acaba a luz. É, a vida é assim. Chove, faz frio, e quando você menos espera, acaba a luz. A vida é muito melhor quando você está bem acompanhado. E é isso que inspira a Unimed a estar sempre do seu lado, cuidando de tudo para que cada um dos seus planos comece a ser realizado hoje mesmo. Cuidar de você, esse é o plano. Unimed. O Sistema Fê Comércio RS apresenta a energia que circula, o clima que vira, a força que rola, o aperto que passa, a ideia que troca, a gente que toca, o desejo que anda, o tanto que gera, a vida que gira. Sistema Fê Comércio RS. Com você, a gente faz a economia girar. Com você, a gente faz a vida se movimentar.
Todo dia é um novo desafio. Acordar cedo, trabalhar até tarde, não fechar ao meio-dia. Feriado não é descanso, é oportunidade. Pedido após pedido, venda após venda, a gente sabe como você se sente. Melhor que isso, a gente trabalha para você se sentir mais seguro, mais preparado, mais forte. E para isso estamos sempre prontos para representar o varejo. Precisa de ajuda a qualquer hora? A gente dá uma força. De ajuda para agilizar a papelada? A gente dá uma força. Precisa crescer? Já sabe, a gente dá uma força para você, para sua loja, para o seu futuro. Porque a gente faz o varejo mais forte. Sind Lojas Porto Alegre, 80 anos. Diogo Rossato, presidente do CEPROGS. Nós temos agora, hoje, aqui em dezembro, o último, nunca gosto de dizer o último, é o mais recente, mas vai ser o último do ano, efetivamente, né, Diogo? Foi um ano coroado de muito trabalho, trabalho árduo do setor e muito sucesso também. Agora nós temos também a festa de final de ano do CEPROGS. Vocês estão todos de parabéns. Maravilha. Diego, muito obrigado pela tua presença mais uma vez. Foi 2018, 2017 nós estamos fechando a nossa gestão, que nós começamos em 2016, 2017. Está sendo um ano muito bom, eu acho que as empresas conseguiram se readequar, e é o que a gente conversou no início do ano de 2017, que havia uma possibilidade grande de readequação das empresas no mercado, nos negócios, de pessoas, de estratégias, e eu acho que isso foi bom, foi positivo, embora as empresas tenham diminuído um pouco a sua quantidade de pessoas, de funcionários, certamente elas conseguiram retomar a sua velocidade de entrega, seus projetos, e talvez com não tantas pessoas alocadas dentro da empresa. Eu tenho falado muito sobre um jargão que eu criei ali, uma palavra que é um hiato social que a gente está vivendo, né? E esse hiato social dificilmente a gente vai conseguir voltar como a gente existia antes. As empresas antigamente operavam com uma quantidade X de pessoas e entregavam projetos Y. Hoje a gente trabalha com X sobre 2, vamos dizer assim, metade das pessoas, e a gente consegue entregar os mesmos Y. Isso não vai retomar, isso não vai voltar. A tecnologia está aí justamente para ajudar neste novo momento de transformação das empresas. Isso é bom, isso é positivo, não é ruim para as pessoas. Muitas vezes as pessoas falam com relação à tecnologia substituir pessoas. Não, as pessoas estão sendo realocadas. Por isso que está existindo tantos novos empregos, estão aparecendo tantos novos empregos para substituir os empregos que existiam antes, que estão sendo substituídos pela tecnologia. E pela performance das pessoas também. Porque, quer queira, quer não, a crise ela faz com que as empresas ajustem, né? Se ajustem internamente a parte financeira, investimento, e acabam equalizando seus gastos, com as suas despesas, seus faturamentos e assim por diante. Então, acho que 2017 serviu para isso, para dar uma equalizada no mercado, nas pessoas, nas empresas, e agora 2018 a gente entra de novo num ano de uma continuação de transformação, um momento político muito importante, há uma expectativa muito grande, mas ninguém sabe o que vai acontecer. A gente não sabe quem está lá na frente para nos representar e em quem a gente pode votar. Mas eu acho que mais do que nunca as pessoas têm que estar conscientes de que o voto, as pessoas que a gente vai colocar lá na frente, elas certamente podem fazer uma grande diferença, e a gente viu pelas mudanças políticas que aconteceram no nosso país esse ano. Nós temos, né, Diogo, muitas demandas enormes em termos de país.
que a gente espera que possam ser minimizados os problemas a partir da eleição 2018. Agora, o importante é o seguinte: nós temos que ter pessoas, independente de quais sejam e de onde venham, comprometidas com a livre iniciativa, com o livre mercado. O governo não pode mais atrapalhar quem trabalha e quem produz. E me parece que aos poucos o brasileiro vai caindo na real em relação a isso, não te parece? Sem dúvida. O governo, como está hoje, como funciona, ele infelizmente ele atrapalha, ele cria obstáculos. O modelo como funciona hoje, ele é problemático. Há um grandes embates, e tu deve participar de vários grupos de WhatsApp, e eu também participo de vários grupos de WhatsApp, inclusive discussões presenciais sobre esse assunto. Até que ponto a política deve ou não se envolver nas iniciativas que estão surgindo hoje no nosso país, no nosso estado, na nossa cidade, né? Muitas pessoas, e o momento é propício para isso, as pessoas se afastarem da política por causa de todos os problemas que estão acontecendo. Mas até que ponto vai funcionar as coisas, as pessoas criando ações, só que longe da política? A minha visão e a visão do CEPROGS que a gente traz aqui, eu vou falar um pouquinho sobre isso hoje, uma hora a política vai aparecer, uma hora ela vai participar dessa engrenagem. Então, ou tu faz com que a política participe desde o princípio e as pessoas, o empresário, os líderes, façam com que a política vá se ajustando também para que no final a gente tenha bons resultados, ou senão a gente não vai conseguir viabilizar e a gente vai começar a criar um embate político e privado desnecessário. Então, eu acho que a gente tem que fazer um papel de aproximar a política, transformar a política, fazer com que ela seja uma aliada do empreendedor. A gente vai ver aqui casos, o Andreas vai trazer para nós cases de sucesso, de empreendimento, de empreendedor, cara que conseguiu vencer todos os obstáculos e hoje está colhendo os frutos. Mas muitas empresas e pequenas empresas hoje têm uma grande dificuldade devido à política. É claro que a gente não vai fadar o sucesso ou o fracasso por causa da política, mas a gente poderia ter um ambiente muito melhor, muito mais desenvolvido, com uma inovação muito maior, colaborativo no nosso país, que hoje não existe, infelizmente. O Estado brasileiro atrapalha e muito. Muito. Eu estava vendo um negócio de horas recentemente aí, Diogo. O Brasil é um dos países onde mais tempo a gente, as empresas, gastam para pagar tributos. Mais de 2.000 horas. Pega a Bolívia, são 1.000 horas. Estados Unidos, 120 horas. O custo administrativo das empresas, olha o quanto a gente gasta, tem que gastar, quantas pessoas têm que estar envolvidas nisso para a gente poder operar uma empresa, né? Desfocando, né? Totalmente, tu não tá fazendo o teu negócio, né? Tu tá focado em outras... Mas enfim, esse é um grande desafio, eu acho que a transformação, e a gente vem falando isso também, não é só a transformação digital, acho que é uma transformação das pessoas, da política, e eu acho que a transformação, ela vai partir da sociedade. E já tá acontecendo isso. Só que a gente não pode desistir. A gente tem que se colocar num patamar de enfrentamento, um enfrentamento que eu digo, uma posição de colaboração e de trazer efetivamente a política para junto de nós e para a gente fazer coisas diferentes. A gente criou aí a Frente Parlamentar, que está trabalhando bastante isso, trazendo todas as entidades de TI, as instituições de ensino, alguns líderes da sociedade, empresários, empreendedores, para dentro dessa discussão no Legislativo para construir coisas novas. E a gente está tendo bons resultados, ainda não finais, né? Mas boas ações, eu vou dizer, não resultados ainda, mas boas ações estão surgindo. Eu espero que o ano que vem, esse ano a gente tem mais uma reunião para fechar o assunto da lei da inovação, inclusive, e espero que a gente consiga concretizar esse assunto definitivo para o ano que vem, quem sabe, a gente regulamentar essa lei tão importante para nós, que está já autorizada, mas ela não foi regulamentada na nossa cidade. Então vamos ver se o ano que vem a gente consegue regulamentar e é um passo importante para os empreendedores da nossa cidade. Tudo pronto para a festa de fim de ano? Vamos lá, dia 14 a gente vai estar junto de novo, aí vai um evento bem positivo, é mais um momento da gente criar uma das coisas que a gente mais sabe fazer, que é colocar os empresários, compradores, fornecedores lado a lado, fomentar o networking, fomentar os negócios na nossa cidade, no nosso estado. Então isso aí a gente, graças a Deus e modestamente, a gente faz muito bem e graças à comunidade também que participa, e eu acho que é um grande diferencial também para as nossas festas, nossos eventos de confraternização. Cumprimentos, grande abraço, João. Um feliz Natal, um feliz ano novo para todos, né? Esse é o último mês da STEI, como tu falaste, então eu deixo um abraço para todos aí, que a gente tenha um ano 2018 promissor. Obrigado. Obrigado, Diego. Valeu. Sempre uma satisfação conversar com o Paulo Cruz, presidente do nosso Sindi Lojas, hoje prestigiando o evento do CEPROGS aqui, o mês STI, que, diga-se de passagem, é o último do ano, agora em dezembro.
mas é o mais recente, porque 2018 está aí e nós vamos ter vários também, novamente. Prazer te encontrar, Cruz. Igualmente, Dico. É muito bom estar aqui. Nós somos parceiros do CEPROGS, o CEPROGS tem um trabalho interessante, nós estamos juntos em alguns projetos com eles, tentando fazer com que Porto Alegre se desenvolva mais na área de TI, que tenha um grande evento. Nós temos vários eventos, porém nós queremos fazer muitos eventos, né, Diego? Sendo que tem uma dimensão, Porto Alegre, hoje Florianópolis ocupou um espaço que nós poderíamos ser ocupado, mas nós acreditamos que com união, com força, com várias entidades participando, isso possa ser possível. E por isso nós estamos aqui prestigiando. E todo evento que pensa no progresso, no futuro, no empreendedorismo e que traga algum benefício para Porto Alegre, o Sindicato de Lojas é parceiro e nós queremos sempre estar presentes. Tem uma coisa que nas nações desenvolvidas se destaca muito, né, Cruz? Entre as pessoas, as empresas, o próprio Estado, o governo, que é a cooperação. Sem cooperação não sai do chão. Sem união. O que nós precisamos, basicamente, eu tenho sido redundante nisso, é que nós precisamos de pessoas que queiram fazer pela cidade e fazer uma construção para o bem comum. Daí, as pessoas, todas as outras pessoas vão junto e conseguirão ter uma cidade melhor. Porto Alegre está destruída, as pessoas reclamam de que falta capina, que tem muito buraco, que tem tudo, e não olham o que vem acontecendo e continuam não participando. Se as pessoas de bem e as pessoas que querem uma cidade melhor não participarem, nós não teremos uma evolução da cidade. E é isso que eu sinto, é isso que eu sinto falta, Diego. Sinceramente, as pessoas reclamam, criticam, mas na hora de fazer e dar a sua contribuição para que nós tenhamos um positivismo, tenhamos pessoas empreendendo, tenhamos pessoas fazendo coisas diferentes para que a cidade melhore, tenha um ambiente melhor para os negócios. E é isso que nós precisamos. Não há, sem desenvolvimento, sem empreendedorismo, não há como melhorar uma sociedade. Isso o tempo comprovou ao longo dos anos. Nós temos uma história toda para mostrar. E Porto Alegre está se focando muito nisso. Eu tenho participado de vários eventos e várias reuniões com outros presidentes de entidades, com presidentes de empresas. E o que eu sinto que está amadurecendo essa ideia. Vamos nos unir para fazer juntos uma coisa melhor, para que traga benefício para toda a cidade, né? Nós precisamos lotar nossos hotéis, nossos restaurantes, nossas lojas precisam vender. E é isso que nós precisamos fazer, sem dúvida, para que a cidade evolua. Na Espanha nós tivemos uma experiência que tinha muita divergência nos partidos políticos, que eles se reuniram, sentaram numa sala como essa que nós estamos aqui, colocaram cada um as convergências e as divergências e chegaram no denominador comum e implementaram um projeto que beneficiou a toda a cidade. Né? E é isso que nós precisamos fazer. A cidade é que vale. Isso que Porto Alegre precisa pensar. A cidade é o local que tu, eu, todos habitam e nós precisamos de uma cidade melhor. Isso se constrói com união, né? E fazendo coisas sem pensar no individualismo. Muito bom. O ano foi um ano difícil, um ano lutado, muito lutado, mas 2018 está aí, né, Paulo? O ano foi um ano realmente muito difícil, continua difícil, Diego. Os fundamentos da economia nos mostram, pela experiência e pelos economistas, que nós já deveríamos estar tendo uma retomada. Não é o que acontece. Acredito que o ano que vem deve melhorar. A inflação baixa favorece muito, nós tivemos um aumento muito pequeno. Há preços que decrescem, tem segmentos que ainda não entenderam que a realidade é outra. Os negócios, por exemplo, uma empresa que consegue ter uma rentabilidade de 3%, 4% é um negócio muito bom, enquanto que antigamente era outra. E isso as pessoas precisam se acostumar. Nós vemos uma nova realidade. Quem não fizer, quem não construir coisas com consistência, com experiência, com planejamento, não vai ter um 2018 bom. Nós precisamos fazer as coisas com os pés no chão, com consciência, fazendo com que os nossos produtos sejam muito bem aceitos pela comunidade, tenham qualidade, tenham preço, tenham um bom atendimento.
Quem fizer isso, certamente conseguirá se desenvolver, como nós temos exemplos recentes em Porto Alegre, como Renner, Lebes, Pompeia e outras lojas indo muito bem. Por quê? Porque fizeram um trabalho e estão conscientes, sabendo aproveitar o momento que é de crise, mas também é de oportunidade. Muito bom, cumprimentos. Muito obrigado, prazer te ver aqui. Satisfação conversar mais uma vez com Edgar Serrano, que foi presidente desta belíssima entidade Ceprores, hoje preside a Fenainfo, continua na diretoria do Ceprores como diretor financeiro e é o homem da DBC Company. Quantas vezes já conversamos, né, Serrano? Bom te rever. Bom dia, Diego. Verdade, várias vezes a gente já conversou. Hoje é um dia bem interessante aqui no nosso evento. A gente vai ter um excelente palestrante, um grande empreendedor. E a gente tem a expectativa que o 2018 realmente seja melhor, né? Esses nossos problemas políticos e econômicos do Brasil, se os políticos ainda não estão resolvidos, a gente sabe que cada vez mais, mas aparentemente uma certa estabilidade econômica está dando. Então está todo mundo com uma certa perspectiva positiva em função de ter um mínimo básico para poder planejar o ano que vem. Paramos de cair. Paramos de cair, isso já é importante. Então aqueles segmentos que sobreviveram, que estão se mantendo, é onde, evidente, toda a economia tá se direcionando. E eu estava conversando agora com diversos empresários. Não adianta reclamar, nós temos que ir para onde está acontecendo a coisa. Alguns segmentos que estão realmente se afastando do... Enfim, que vão sucumbir ou vão demorar a crescer, tem que esperar para, digamos, quem vai vender para esses segmentos. Mas a gente tem essa perspectiva que eu vejo o mercado de ser positivo o ano que vem, apesar de ser um ano de eleições, que também muitas vezes é um ano que pode, em função dessa nova mudança toda que está acontecendo no país, permitir que em 2019 a gente tenha um outro momento político, né, e econômico. E se passar a reforma da Previdência, bem, aí você manda um recado para o mercado interno e externo, de que o Brasil realmente quer dar voos mais altos. Exatamente. Eu estava semana passada em Brasília e a gente participei da audiência pública sobre a desoneração da Folha. E a gente conseguiu, então, pela primeira vez, botar o nosso pleito, que é a empresa mercado interno e mercado externo ter os mesmos valores. E foi possível, os mesmos percentuais de impostos, e foi possível explicar para os deputados que, diferente dos mercados calçado, vestuário, têxtil, que são empresas brasileiras que atendem mercado interno e exportam, a isenção que era dada para as multinacionais, elas são só estrangeiras, as grandes exportadoras. Então, tu está fortalecendo empresa estrangeira no Brasil. Eles entenderam, o deputado Orlando Silva, que é o relator da matéria, conseguiu, porque a gente teve acesso, achou isso muito pertinente, e um deputado, Alfredo Keifer, do Paraná, se encarregou de fazer uma emenda para justamente ter essa isonomia, empresa brasileira e estrangeira pagar os mesmos impostos no Brasil. É um absurdo, né, mas... É um absurdo que a gente tem que estar falando, né? E o estrangeiro paga o mesmo que o brasileiro, mas enfim... Mas enfim, é uma questão que se coloca e vocês vêm lutando há muito, né, nessa questão. 2011, e aí, claro, agora com o nosso grupo conseguiu a entidade nacional, a gente teve voz, porque até então a Ceprores tentava falar, mas era uma entidade regional, e por ser uma entidade regional, não tinha... Chegava em Brasília o pessoal, mas tem que ser a representante nacional para falar. E dessa vez foi possível. Então há uma perspectiva interessante que a gente consiga se manter na desoneração, o nosso setor, e que o ano que vem seja melhor para todos e que a gente não venha a ser majorado, né? Que seria o pior que poderia acontecer para o empresário de TI. Já subiu 125%, subir ainda mais os nossos impostos. Serrano, foi um ano lutado, vamos dizer assim, como se diz aí no interior, né? Obrigado. Terceiro ano de crise econômica, né? Embora agora com indícios de que estamos saindo. Mas eu te digo o seguinte, eu nos anos 80 ouvia meus pais falarem de crise, era isso. Até metade dos anos 90 também a mesma coisa. Final dos anos 90, a crise da Rússia que nos afetou também. E agora esta crise gigantesca. A história do Brasil é essa, a gente não pode baixar a cabeça. E sobretudo a gente tem que lutar, eu acredito nisso e tenho certeza que tu também, por uma diminuição da participação do Estado na economia. O Estado brasileiro não pode mais atrapalhar os empreendedores. Concordo contigo. Tu veja, esse ano de 2017, a minha empresa vai crescer 41%. Eu fechei os números agora de dezembro. Estava fazendo isso hoje de manhã antes de vir para cá. O ano passado a gente cresceu 18%. E a nossa projeção para 2018
vai ser crescer 31%. Então, maravilha, hein? Exato. Então a gente conversava aqui no início, como eu falei no início da entrevista, a gente tem que seguir adiante apesar de tudo. O brasileiro, esse é o nosso ambiente. Eu acho que quando a estabilidade que a gente conquista é muito aquém dos países ricos da Europa e Estados Unidos, mas é a nossa realidade. Então não adianta reclamar, tem que conseguir avançar mesmo com a crise. E é o que eu vejo muitos dos empresários aqui. Confusão, isso aqui, mas é um ambiente que a gente tem. A gente tem um ambiente de guerra e a gente tem que se acostumar a andar com ele. Melhor seria a estabilidade, mais as empresas vão crescer. Mas a gente precisa focar. Não adianta dizer, ah, é a crise, tem que conseguir superar, porque alguém vai conseguir. E tu tem que ser um deles. Esse é o esforço individual de cada um e é o que a gente pode quando conversa com os colegas, quem está indo bem, porque está trabalhando bastante, apesar da crise. Quantos anos de DBC? Aliás, a DBC que patrocina aqui, tem uma cota importante deste evento de uma entidade que tu presidia. Ah, sim, nós somos patrocinadores Gold e a DBC tem 22 anos de existência, completou em 2017, estamos indo para 23 anos o ano que vem. E o Mesas TI bombando, né? Mesas TI bombando, é um orgulho para nós, une toda a cadeia de TI, aqui estão os potenciais vendedores, os potenciais compradores, numa grande sinergia, que é o objetivo, é um grande momento de encontro e networking para todo o mercado. Cumprimento, Serrano. Obrigado, um abraço. Tchau, tchau. Bem, a Josiane Britsky Porto, que está aqui comigo, é professora da Unicinos, da área de TI. A Unicinos, que é uma grande parceira do Mesas TI aqui do CEPROGS, não só nas áreas de graduação, Unicinos forte nesse setor, mas também nas áreas de pós, né? Isso. Bom te encontrar, José. Oi, prazer, Diego. É muito bom estar aqui nesse evento aí onde a Unicinos é parceira, né? É um evento importante aí para trazer cases de sucesso, né? A Unicinos também está mais próxima do mercado, né? Aproximando a universidade, integrando a universidade junto das empresas e do mercado de TI. Aliás, a sede ali na frente do Colégio Anchieta ficou lindíssima, belíssima, né? Está maravilhosa, né? Faço até o convite para que venham nos visitar, conhecer um pouco da nossa estrutura aqui no novo campus em Porto Alegre. É uma nova proposta aí e uma infraestrutura diferenciada para o nosso aluno, né? Poder estudar, se aprimorar, né? E ampliar seus estudos. Tu estás dando aula ali? Sim, eu tenho disciplinas na graduação, né, nos nossos cursos na área de TI e também atuo fortemente em disciplinas e em cursos de especialização na área da TI. Né? A gente tem um curso de engenharia de software, por exemplo, onde ele tem a modalidade combinada com a parte à distância, né? Então as aulas presenciais elas são realizadas ali no novo campus Porto Alegre, né? Em sextas-feiras e sábados. O de São Leopoldo continua lindo e forte, né? Sim, lá é o nosso paraíso, né? É onde a gente tem um ambiente favorável que proporciona uma qualidade de vida, né? Com aquele verde, né? Com os nossos famosos gansos, né? Nos laguinhos lá. E realmente a gente continua, né? A gente tem uma parte que continua lá, com cursos que são oferecidos só lá no Campus São Leopoldo, e outros novos e que também foram replicados aqui no novo Campus Porto Alegre. E o Mesas TI, gostas bastante? Sim, o Mesas TI é uma forma também da gente se manter atualizado, né? Traz aí temas emergentes, traz cases de sucesso, tendências, né? Para que possa motivar, né, as organizações ou os profissionais da área a empreender, a inovar, né? Então esse evento ele é fortemente recomendado para quem quer buscar novos horizontes, né, aprimorar o seu negócio, né, buscar novas oportunidades de negócio também. Cumprimento, José. Obrigada. Valeu. Opinião Livre de hoje, direto do Mesas TI do CEPROGS, fica por aqui. Obrigado a todos pelo prestígio, obrigado pela audiência. Fiquem com Deus. O Sistema Fecomércio RS apresenta
A energia que circula, o clima que vira, a força que rola, o aperto que passa, a ideia que troca, a gente que toca, o desejo que anda, o tanto que gera, a vida que gira. Sistema Fê Comércio RS. Com você, a gente faz a economia girar. Com você, a gente faz a vida se movimentar. Todo dia é um novo desafio. Acordar cedo, trabalhar até tarde, não fechar ao meio-dia. Feriado não é descanso, é oportunidade. Pedido após pedido, venda após venda, a gente sabe como você se sente. Melhor que isso, a gente trabalha para você se sentir mais seguro, mais preparado, mais forte. E para isso, estamos sempre prontos para representar o varejo. Precisa de ajuda a qualquer hora? A gente dá uma força. De ajuda para agilizar a papelada? A gente dá uma força. Precisa crescer? Já sabe, a gente dá uma força para você, para sua loja, para o seu futuro. Porque a gente faz o varejo mais forte. Cindy Lojas Porto Alegre, 80 anos. A vida é assim. Chove, faz frio, acaba a luz. É, a vida é assim. Chove, faz frio, e quando você menos espera, acaba a luz. A vida é muito melhor quando você está bem acompanhado. E é isso que inspira a Unimed a estar sempre do seu lado, cuidando de tudo para que cada um dos seus planos comece a ser realizado hoje mesmo. Cuidar de você. Esse é o plano. Unimed.